acho que eu sempre tive uma ideia equivocada de Elk Maravilha. Aliás, eu acho que quase todo mundo deve ter uma ideia equivocada sobre Elk Maravilha, porque ela sempre nos surpreende. Eu achava que Elk era uma menininha gaúcha, bonitinha, que estava chegando para ser modelo. E agora estou percebendo aqui, quando deram um pequeno briefing para mim, que você nem gaúcha é. Não sou. Sou não. Aliás, mas eu morei 3 anos no Rio Grande do Sul, mas já adulta. Isso será que te dá o certificado de gaúcha? Não. Não. Mas eu sou mineira, né? Sou um queijo meio diferente, mas sou mineira. Fui criada em Itabira. Itabira? Terra do Drummond. E você não nasceu em Minas? Né? Não, nasci na Rússia, Leningrado. Uau. E aí vim com 6 anos, 51. Em 1951, viemos para o Brasil, meus avós paternos, meu pai, minha mãe e eu, e fomos morar em Minas. Meu pai era um homem sábio, ele fez questão de não ficar em panelinha de estrangeiro no Sul, porque ele falou que queria vir para o Brasil e virar brasileiro. Claro. Então fomos, era um homem sábio, libriano também como você. Você sabe que eu sou PhD em Libra, né? Sim. É. Aí, então, sou mineira. É ok. Você, mas você apareceu para mim, pelo menos, naquele tempo de Galeria Lasca, você apareceu para mim como mais uma guriazinha bonita que ia ser modelo, etc e tal, e no fim se revelou. Eu considero você uma obra de arte. Nossa! Não, sabe, é uma coisa que eu chamaria de self-art. Ai, é uma pessoa que ela própria arrepiei. Se constrói como uma obra, entende? E, quer dizer, evidentemente você teve que conviver com todos os veículos de comunicação, todos os meios, etc e tal. É. E fala um pouco sobre essa transformação. Porque realmente eu tenho razão. A impressão que você dava... Não, claro. Não, você tem razão. Mas sabe o que acontece? É que, na realidade, até um certo tempo atrás, as pessoas pensavam, bom, quem ri não é sério. Quem se enfeita não pensa, né? Tinha uma coisa assim. Outro dia mesmo, até agora, uma senhora falou, ah, você não tem nada a ver com... Você não é nada do que você parece ser. Eu falei, gente, o que eu pareço ser? Sim, aí tem que saber na cabeça dessa pessoa o que você parece ser naquele tipo de cabeça. É, naquele tipo Porque de ela cabeça. Se revela muito mais do que você se revela. É verdade, sabe as palavras. Mas aí ela falou assim, não, você é tão espiritualizada e, no entanto, você é tão extravagante. Eu falei, meu amor, o Papa é extravagantíssimo. Olha as roupinhas que ele usa. Olha, os pajés são extravagantíssimos. Olha o Dalai Lama, as roupinhas dele, morro de inveja. Então, não é bem assim. Agora, na realidade, eu fui educada por um pai extremamente culto. E uma mãe extremamente culta. E uma avó extremamente culta. E um avô extremamente culto. Só que também... Eu poderia dizer que você é um produto cultural. Um produto cultural. Não, agora, graças aos deuses, foi sempre me passaram o sagrado e o profano. O sagrado e o profano, o sagrado e o profano. Então, de repente, eu era obrigada, por exemplo, a jogar 2 partidas de xadrez por dia. Eu era pior, né? Xadrez, meu amor, sou loura no xadrez. Eu era obrigada a ouvir 2 horas de música clássica por dia. Mas também, meu amor, na hora de encher a cara também, tudo bem. Sim. Entende? Então, eu fui educada assim. A impressão que você me dá é que você é uma... Que você encarna uma deusa viking, uma Brunehilda, uma coisa assim. Ah, eu gosto muito. Meu nome é viking. É? Elke é o alce. Na língua sueca, né? Aquele viadão enorme, que é um dos animais sagrados dos vikings. Grunup é o nome viking. Porque os primeiros governantes da Rússia foram vikings. Aqui. Acho que eu tenho um alce aqui, peraí. Tem alce aí? Eu acho que eu tenho. Carrega um alce no bolso? Não, é giz de sinuca, olha aqui. Olha! Coincidência, né? Putita. É um giz especial. Que ótimo! É, porque o giz brasileiro é uma porcaria. Ah, é? E esse tem algum nome, Master... E esse giz é de... Belkacok. Eu tô sem óculos. Mas, sim, eu tô percebendo, por isso que eu tô lendo pra ti. É por isso que eu tô lendo pra ti. Made in USA... Não diz nada, diz Belkacok. É giz de bilhar. Belkacok. Você gosta de bilhar, é? Gosto. De sinuca.
Eu sou fraca em física, mas é um alce. Não dou, não, é um viado, é um viado. É um viadão, é. É um viadão. É um alce americano, não é aquele alce sueco, nem diz. Mas é chifrudo do mesmo jeito. Bom, vamos continuar no assunto. Vamos. Você, então, quer dizer, a impressão que me deu é que aquilo que me parecia ser mais uma menininha bonitinha chegando no mundo do espetáculo, né, mais para mostrar sua beleza, se transformou, eu acho, das grandes obras de arte pessoais do Brasil. Obrigada. Tem também, embaixo da ponte, lá onde eu moro, na Bela Vista, um neguinho, que para mim também é uma obra de arte. Claro. Ele veio de isqueiro na esquina. Ele é maravilhoso, ele é um... eu sou louco por ele, ele sempre sorriu para mim, eu sorrio para ele. Onde eu vou fazer um estudo fotográfico, quero que um dia te mostrar para ele. Ah, pra legal. Fazer vocês dois juntos. Ah, mas continua nesse teu processo aí, como é que aconteceu tudo isso? Depois eu quero falar sobre essa iconografia aí. Tá. Não, então, na realidade, o que eu penso é o seguinte. Todos os animais chegaram prontos na Terra, né? Nós, para não dizer que Deus errou na mão com a gente. Não. Eu acho que errou, mas para não dizer que Deus errou na mão... Devia ter pelo menos uma terceira dentição. E Deus errou na mão, ele nos fez incompletos. Então, meu amor, o jeito é, a minhoca vai ser sempre minhoca, eu já, sabe, aí o que que eu faço? Eu procuro, né, melhorar dentro, melhorar fora, procuro aprender, conviver. Viver é pouco, conviver, esse é o grande barato para mim. É como às vezes falo para certas pessoas. Existe uma diferença entre conversar e converter. Quando uma pessoa está me convertendo, eu odeio. Não, é horrível. Agora, quando está conversando comigo, pode até que eu seja convertido. É verdade, é verdade. Outro dia mesmo, agora me puxou. Eu tenho ali o meu São Jorge, está com a bandeira gay. Vem cá, né? São Jorge, ele é católico? Ele é de Umbanda, ele é católico. Não, ele faz sincretismo para disfarçar e tal. Mas é, porque então na iconografia católica tem dragão? Tem dragão. Tem, meu amor. Nós somos multimídia. Mas quer dizer, será que o Papa admite isso? O Papa quer. Não, mas o Papa. O Papa anterior queria tirar. Caçou São Jorge. Não, foi João 23, não foi? Não, João 23, ao contrário, imagina. João 23 era um homem, ele que inventou a coisa, o ecumenismo. Sim, moderno, ecumenismo. Né? Ele inventou. Mas ele não andou caçando alguns santos aí? Ele caçou, mas depois teve que descaçar. Porque aquela turma lá que toda caçada. Cosme Damião. Não sei o quê. Tudo caçado. Mas aí a mulher chegou e falou assim, mas você é muito herética, você botou a bandeira gay nas mãos de São Jorge. Falei, ah, que bom, muito obrigada. Herético em grego significa aquele que escolhe, né? Escolhi. Imagina a Igreja Católica Americana se a bandeira gay não está hasteada em todas as igrejas. Né? Pois é. Já que você bandiou para esse lado... Vamos falar um pouco sobre sexualidade. Vamos. A impressão que você me dá é que você transcendeu a qualquer definição, não é? Que você pode ser considerada uma bicha, pode ser considerada uma mulher. Eu sou. Talvez seja que você mais seja, assim, com mais veemência, uma mulher. Claro que eu não gosto de ser mulher, não. Não? Enquanto homem e mulher, o homem é muito melhor. Eu estou tentando ser uma pessoa. Porque enquanto homem e mulher, me desculpem as mulheres. Me desculpem. Digamos que seja um campo de variação bipolarizado, que vai do extremo machão insuportável, tipo bibelô assim, até aquela mulherzinha horrorosa, insuportável, também tão feminina. Mas que é um campo de variação bipolarizado, digamos, que caiba em um sem número de sexualidades. Sem número, sem número. Agora, eu quando eu era pequena, meus pais me levavam da roça, né, de Tabira, para a cidade. E me levavam muito na casa de uma família. Eram 11 mulheres.
Eu olhava para aquilo. Aí um dia eu cheguei pro meu pai e falei: pai, peraí, eu sou mulher, né? Ele falou: é. Foi, e aquelas são mulheres, né? São. Eu tenho que ser daquele jeito? Ele falou: não, minha filha. É a mesma espécie, né? É a mesma espécie. A mesma espécie. É verdade. Aí eu falei: não. Eu nunca soube o que eu queria ser. Mas sempre, até hoje eu não sei o que eu quero ser quando crescer. Agora eu sei o que eu não quero. Mas é, eu por exemplo, eu sem querer, sem nenhuma posição, digamos assim, levantar nenhuma bandeira, quando eu era menino, eu sempre acabava amigo de um criolinho lá em Porto Alegre. Você imagina o tipo de problema que isso determinava. Os gaúchos eram muito... não sei porquê, eles tinham assim, um certo rigor com relação à cor de pele e tal. É. E na escola tinha um amigo assim, meio desmunhecado, eu já ficava amigo dele, etc e tal. Para aprender, não, né, meu não, filho? Não, é que realmente eu tinha simpatia. Sim, e eu percebo tem... que você tem uma simpatia pelas minorias. Tenho, sempre tive. Isso é uma coisa espontânea, é não completamente, foi uma coisa... Não, completamente. Primeira coisa, o negro. Eu fui criada no meio de negros. E o meu melhor lado é o negro. O que eu aprendi mais, sabe? É o meu eu melhor... sou negrinha. O meu melhor lado é o negro. Eu sempre, eu fui criada no meio deles e eu agradeço muito. Inclusive, casei duas vezes com negros, as pessoas muito preconceituosas achavam que era por tesão de Pinto e Prequita. Também era. Pau grande. Mas... Pau preto. Não existe isso. O primeiro tesão meu é aqui. Eu não sou tão sexual. Aliás, tem fases que eu sou completamente platônica. É. E tem fases que eu sou mais sexual. Mas assim, eu estou falando a questão da preferência, a questão, por exemplo, de você se identificar fisicamente, de você... construir uma imagem, você construiu uma imagem gay, não é? Não construí, não construí. Eu só mostrei essa cabeça gay que eu tenho, né? Eu tenho uma cabeça absolutamente gay, mas ela não é nem mérito nem defeito meu. Eu nasci assim, entende? Eu sou assim. E claro, com a idade. Eu gosto de ter mérito. Com a idade eu tô... Eu tô mostrando cada vez mais, mas eu sempre falei, gente, eu não sou melhor, não sou pior, sou igual o Salgueiro, sou diferente, eu sei que eu sempre fui. Então, os gays sempre vinham pra mim, mesmo quando eu era jovem, quando eu era adolescente, os gays vinham, né? Eu nunca me causaram espécie, mesmo porque na roça eu via touro transando com boi gay. Então, eu falei, então a mãe natureza é assim. Meu pai dizia, aprende-se tudo com a mãe natureza. Eu falei, então a mãe natureza é assim. Pra não procriar mais, aí eu fui gay, legal. Então, conhecendo os movimentos da mãe natureza. E aí eu sou madrinha também dos presidiários, né? Muitos anos, 28 anos já. No Rio de Janeiro, os presidiários do Rio de Janeiro. Também dos garis, também, das prostitutas também. Associação das Prostitutas. Aquilo ali é uma peça clássica? Ele fazia Inês de Castro. É uma Pietá, parece. Né? Parece, né? Parece mesmo, sem querer ficou. Eu fazia Inês de Castro, Rainha Morta. Sim, chegou a fazer teatro clássico. É, não foi com a Bujanra? Com quem foi? Não, esse aqui foi Ripper, Luiz Carlos Ripper. Ah, dirigiu. Grande Ripper. Grande Ripper, eu fiz Inês de Castro, de Luísa Maranhão. Muito interessante com português. Arcaico, maravilhoso. Uma peça, 3 horas seguidas as pessoas ficavam assim. Fantástico, eu gosto muito. Eu gosto muito dessas coisas, sabe? Eu gosto muito de Camões, eu gosto muito de Homero. Eu gosto muito dessas coisas épicas, heróicas. Eu admiro muito, porque é tudo que eu não sou.
Sim, mas você tem essa esse skill, né? Você consegue declamar, né? Eu você gosto. Consegue dizer os grandes textos. Eu gosto, eu gosto. Eu acho que eu tenho uma certa propriedade. Eu morei um ano na Grécia. E a Grécia é meu segundo país. O Brasil é meu primeiro e a Grécia é meu segundo país. E eu gosto muito de textos gregos. A língua grega tem muita propriedade, né? Sim, mas nós falamos a língua portuguesa, que cá para nós é das mais belas línguas de todas que existem. É a língua portuguesa, por exemplo. Eu acho que Camões é o maior poeta que já nasceu. Eu acho que ele é maior que... Estavas linda Inês, posta em sossego, dos teus anos colhendo doce fruto. Naquele engano da alma, ledo e cego, que a fortuna não deixa durar muito. É bonito, né? Ele tem também sonetos fora das obras clássicas dele. Tem um... Vou dizer um soneto dele para você. Fala, fala. Mudam-se os tempos, mudam-se as vontades, muda-se o ser, muda-se a confiança. Todo mundo é composto de mudança, tomando sempre novas qualidades. Continuamente vemos novidades, diferentes em tudo da esperança. Do mal ficou apenas a lembrança e do bem, se algum houve, as saudades. O tempo cobre o chão de verde manto que já coberto foi de neve fria. Em mim converte em riso o doce pranto. E afora se mudar-se cada dia, outra mudança faz de maior espanto, que não se muda já como soia. Ai, que coisa fantástica. Não, e vai ter uma voz desse jeito? Desculpa a expressão. Na puta que pariu, que maravilha. Não, essa voz. Posso fazer um Drummond? Mete bronca. Pode? Elegia, 1938. Trabalha sem alegria para um mundo caduco, onde as formas e as ações não encerram nenhum exemplo. Praticas laboriosamente gestos universais. Sentes calor e frio, falta de dinheiro, fome, desejo sexual. Heróis enchem os parques da cidade em que te arrastas e preconizam a virtude, a renúncia, o sangue frio, a concepção. À noite, se neblina, abrem guarda-chuvas de bronze ou se reúnem aos volumes das sinistras bibliotecas. Amas a noite pelo poder de aniquilamento que encerra e sabes que dormindo os problemas te dispensam de morrer. Mas o terrível despertar prova a existência da grande máquina e te repõe pequenino em face de indecifráveis palmeiras. Coração orgulhoso tens pressa de confessar tua derrota e adiar para o outro século a felicidade coletiva. Aceitas a chuva, a guerra, o desemprego, a injusta distribuição, porque não pode sozinho dinamitar a ilha de Manhattan. 1938, meu amor. 63 anos. Depois o Bim-Bim foi lá. 63 anos depois o Bim-Bim foi lá. Bim-Bim lá. Titio Laden. Tio Laden. É o seguinte, que vamos continuar no nossa pequena sessão de narcisismo intelectual. Ai, gostei dessa. Agora eu não sou eco, viu? Elke. Você é o Narciso, mas eu não sou eco. Não, tudo bem, eco. Teve um caso grave, né, de paixão ali, meio trágico. Porque ele começava a procurar e vinha a voz de volta, né? Não, e a Eco foi castigada pelos deuses, né? Porque ela saiu completamente de si. Aliás, nós estamos num momento no mundo muito Narciso e Eco. Tem gente que está assim, eu, e outro só repetindo os finalmente, né? Eu gosto de você. Não está assim o mundo? Tem. Está muito Eco e Narciso. É o tal que eu te falo, converter e conversar. Exato. Pouca gente atualmente sabe conversar. A arte da conversação se perdeu bastante. Eu gosto muito dos librianos porque sabem conversar. Meu pai era libriano, quer dizer meu que avô libriano. Eu não faço mais que obrigação. Nietzsche, não
não faz mais que obrigação. Nietzsche era libriano, Oscar Wilde era libriano, Sócrates era libriano. Gustavo Dahl libriano. Hã? Gustavo Dahl libriano. É, deixa eu ver quem mais. Nessie Rocha. Ah, Nikos Kazantzakis. Nikos Kazantzakis. Ah, meu amor, eu sem Libra não vivo. É, tem os surtos de Libra. É até eterna busca do equilíbrio. O nego pensa que Libra é equilibrado, não. Não, quem busca é porque não tem. O fiel está sempre assim. Tu bota uma balança de 2 toneladas, 1 tonelada de cada lado, bota uma pluma, ela já desequilibra. Verdade. Eu estou falando só num objeto. Mas vocês acreditam no equilíbrio? Eu não acredito nele, então foda-se. Eu não acredito em nada, Elke. Eu não acredito em nada. Não, né? Eu sou contraditório. É. Eu sou totalmente contraditório. Mas eu gosto disso. Gente que só tem só um caminho, pô, é chato. Não, eu assim que eu estou fazendo um discurso louvando alguma coisa, eu começo a desconfiar do que eu estou dizendo. E torcer para que seja convencido do contrário. Sabe o que Deus falou para Libra? Que foi? Ele falou assim: a ti, Libra, dou-te a missão de servir, para que através de ti os homens possam conhecer a cooperação, assim como a habilidade de ver o outro lado de suas ações. Te levarei onde quer que haja discórdia, te concederei o dom do amor. Bom, tu acabando me convencendo. Você vai acabar me convencendo. Tem que tomar cuidado. Vai, meu filho. Tira a vassourinha daqui. A vassourinha. Gosto de Jânio Quadros, gosto de Jânio Quadros. Vare, vassourinha. Gosto de Jânio Quadros. Vare a bandalheira. Não, a bandalheira já também não, né? Não, a bandalheira tem que continuar. Tinha esse pequeno defeito, né? Mas todo mundo tem. Então vamos ver mais. Vai, me manda mais uma aí. Mais uma? É. Então vou fazer um texto, é um poema de Constantin Cavafis. Né? Eu vou fazê-lo, eu faço no meu espetáculo, eu faço em português e eu faço em grego. Em português. Fui. É a tua cara esse poema. Tua cara. Fui, não me deixei prender. Libertei-me do todo e fui em busca de volúpias que em parte eram reais. E em parte tinham sido forjadas pelo meu cérebro. E bebi vinhos fortes como bebem os destemidos no prazer. Em grego. Vem parem-me na kratúmenos que esclavos. Elefterótica bola que piga na vró. Tis homorfes eftices tis ois, pucatavathos itan que alicines. En meri ichan sfirilathisisto mialomu que estis gnosismo, que ipieta dinatacrasia tu erotus, opos tapinun e dipsasmeni que afovitis idonis. Esse grego falado lá na Grécia nesse momento? Não, esse grego é mais literário. Lá tem o laico e a catharevos. Sim, como tinha o latim vulgar e o latim... Exato, Esse é mais literário. Bom, espero que a gente conquiste alguns ouvintes grego. Mas é bonito o som, né? Vamos ver. É viril. É bem bonito. A Grécia é viril. É, a Grécia é um país viril. Seria como o Rio Grande do Sul, assim? O Rio Grande do Sul é viril. É tem uma coisa heróica. Eu gosto da saga do Rio Grande do Sul. Não significa que ninguém não dê a bunda também. Pô, mas dê a bunda não é problema. Não deixa de ser macho. Tem que ser muito macho. Não, dê a bunda, amor. Relaxa, dá meia hora de bunda e relaxa. Tem algumas pessoas que volta eu falo... Volta a ser um baita macho. Você pensa que é fácil? Você pensa que é fácil? Não, não é fácil, não. Ai, ai. Pois é, você tem algum ídolo? Eu tenho. Eu jazz tenho Duke Ellington. Tenho Thelonious Monk. Ai, é muito bom, né? Eu tenho aqui, eu tenho ainda a LP deles. Muito bom. Muito bom. Você coleciona ainda vinil? Eu não coleciono. Eu tenho vinil, não vou jogar fora. Eu gosto muito de vinil. Eu amo assim. Mas aí não é ídolo. É paixão violentíssima por Billie Holiday. Billie Holiday, é? E uma coisa que você me lembra um pouco também é Mae West. Mae West. Que era uma mulher escandalosa. É. Algumas vezes oversexed, outras vezes não. Mas que ela dizia sempre coisas muito inteligentes. Ela era... Como, when I'm good, I'm good. When I'm bad, I'm better. Muito bom isso, né? Era dela, essa frase? Yes. Genial. Ela era muito interessante, sim.
Eu gosto muito de Mandela e de Sim. Bim Bim. Bim-bim. Bim Bim. Oi? É, Mandela e Bim Bim são meus. Você vai ser barrada nos Estados Unidos, né? Que se foda também, né? Imagina, não faz a minha cabeça. Eu estava observando aqui, você foi casada muitas vezes? 8 vezes. Ótimo. 8 vezes. Você é boa nisso, Eu sou. É, o Qual Sasha e foi? eu estamos juntos há 12 anos já, também é libriano, 12 de outubro. Agora você está com. Não, amor, até um psicopata marido que eu tive é libriano. Todos librianos? Não. Grande maioria libriano. Não, três Tá librianos. bom. Tá bom. 5-3, quer dizer, 5 para os outros 11 signos e 3 para os librianos. Tá bom, estamos em maioria, né? É, né? Quer dizer que eu tenho possibilidade. É, gracinha. Ok, Elke. Vamos então. Beijinho. Meu filho, bota tua cara pra cá, senhor. Bota a cara pra aparecer. Pode dar o tapa. Pode dar o tapa. Pra você, eu dou a cara a tapa. Ai, querida. Não é pra todo mundo, não. Valeu. Valeu. Obrigada. Vocês também, bonitinhos. Da Wartensee, den Kasernen da schult man sie, so war es immer und endet nie in den Kasernen da Wartensee. Von schönen Mädchen da träumen sie.